Salve, salve, rapaziada! Aqui quem tá falando é o Gustavo, começando mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Bom, rapaziada, o vídeo de hoje, galera, o Gabriel trouxe a Luna aqui na minha casa. Vou mostrar pra vocês aqui a Luna com um filhote de Golden, galera. Sim, um filhote de Pitbull com um filhote de Golden junto, rapaziada. Já deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, beleza? A Luna cresceu muito desde o último vídeo aqui no canal, rapaziada. Vou mostrar a Luna pra vocês, já deixa aquele like, se inscreva no canal, sem enrolação. Segue no meu Instagram aí também. Vou mostrar a Luna aqui pra vocês, rapaziada. Tamo junto. Vem, Luna! Vem! Vem! Ele não gostou, ele começou a puxar. Aproveita, viu, que não vai ser sempre que você vai ter essa oportunidade. Se os Deus vê. Vai que nem de canhão. Aí, galera, tamo aí com a Luna, rapaziada. Vou filmar rapidão pra vocês, porque já tá escurecendo, galera. O vídeo foi bem de última hora aqui, ó. Tá pesadinho, viado. Deu fermento pra cachorra. Aí, galera, ó. Ah, Gaspar Buquene. Anota aí que um dia não vai criar nosso canil ainda. Vem, Luna. Vem aqui, garota. Tá grandona, fala. Aí, rapaziada, esse aqui é Golden, galera. Filhotinho de Golden aí, ó. Pitbull com gole, rapaziada. Vem. Acabou de chegar do passeio, galera. Por isso que ela tá cansada. Vem, Luna. Vem. Aí, ó, caramelo. Caramelo. Luna. Você tá grande, galera. Galera, vidinho curto no canal pra mostrar o crescimento da Luna. A Luna cresceu demais. Agora estamos com outro celular também. A qualidade melhorou. Tá dando pra ver os cachorros mais melhor. Tá dando pra ver um... Ai, que burro, dá zero pra ele. Cachorro melhor aí pra vocês, aí, ó. Olha a Luna, mano, a câmera ficou gigante, parça. Tá muito grande, velho. Vem, Luna. Rapaziada, acendi a luz aqui, mano, que já escureceu. Vem. Aí, Marelo, aí, ó. Os dois juntos, rapaziada. Mano, vídeo rapidão, hein, galera. Não vou nem editar muito, mano. Não vou nem editar vídeo, mano. Muito, porque, mano, é um vídeo curto, tá ligado? Olha, gurizado, canil. Cheetos, Pitbull e Golden, mano. A criançada solta aí, galera. A criançada, olha. Passa por cima. Olha, criançada, rapaziada. Rapaziada, vou deixando o vídeo por aqui, galera. Não vou gravar muito e também não vou fazer muita edição nesse vídeo, porque foi um vídeo mais rápido, um vídeo mais simples, galera. Vou deixando o vídeo por aqui, fica um vídeo mais pra mostrar pra vocês aí a reação aí, galera, de um filhote de Golden com o Pitbull. A Luna tá com 9 meses, o Golden tá com 3. E, mano, vocês viram aí, galera, que não tem nada a ver. Agora minha mãe soltou os Cheetos ali, ó. Então tem dois Cheetos adultos, macho, uma fêmea Pitbull e um Golden macho, tá ligado? Você vai dar criação, tá ligado, rapaziada? A gente vai deixando o vídeo por aqui, foi mais pra mostrar pra vocês a raça junto. E também foi mais pra... pra mostrar aí o crescimento da Luna. Beleza, rapaziada? Tamo junto. Valeu. É nóis. Fui.